Seu carro está fazendo barulho ao frear? Não vacila com a sua segurança. Hoje foi dia de dar aquele trato no Nissan Versa. Começamos soltando as rodas e abrindo o reservatório para recuar o sistema. Mas aqui, na Bros V8, você já sabe, nada é montado na sujeira. Fizemos uma limpeza técnica detalhada na pinça de freio para tirar toda a fuligem. Peças instaladas com sucesso, sistema higienizado e freio novo. Curtiu o padrão? Então, segue a Bros V8.